ao meu canal Golda Mai. Hoje vim gravar pra vocês um vlog aqui no Tawai Resort. Se você é curioso para ver esse vídeo, venham comigo. Ótima abertura. Tô com vergonha. Gente, antes de começar o vídeo, já vai deixando o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para ver os próximos vídeos. Eu estou aqui, para quem não sabe, no Tawai. Olha isso, tem brinquedos, crianças, tem construção lá. Tem vários lugares aqui, ó. Espaço, ambiente. E eu tô aqui tirando algumas fotos, gravando vários vídeos pro Instagram. Então, para quem não me segue no Instagram, segue lá. My_Colt_UFC123, tá aqui na tela. E, gente, ignora esse barulho no fundo, é o vento, tá bom? Mas é isso. Confere o vídeo aí que eu vou mostrar pra vocês um pouco daqui do resort. Muita gente me pediu, porque muita gente não conhece aqui, não veio pra São Paulo. Então, vou mostrar pra vocês pra quem não vem ou pra quem tá vindo e quer conhecer, tá bom? E é isso. Um beijo e continue assistindo o vídeo. Gente, olha que dia maravilhoso. Olha esse sol, gente. Ó, o sol, peraí. Não sei se vai dar pra mostrar o sol. Sol, ó, o brinquedo, galera. Aí aqui tem um parquinho pras crianças, né? Pras kids. Olha que legal. Aqui tem até academia, gente. Muito da hora. Academia, tem spa, tem tudo. Olha essas plantinhas. Então a gente vai entrar aqui, ó. Já gravei vídeo dançando. Pera aí, deixa eu tentar mostrar pra vocês. Galera, aqui também tem arco e flecha. Olha que legal, pra quem gosta, entendeu? É muito legal. Lembrando, gente, que a gente tá de máscara, a gente tá passando mal, com a gente tá com toda a prevenção definida certinho, né? Eles mediram a gente antes de entrar, a gente passou álcool. E tá super protegido aqui, então é isso. E também a gente tá com horário pra comer, então, tipo assim, não precisa ter perigo nenhum, entendeu? Tipo assim, cada um tá no seu horário, cada um acorda no seu horário e toma café do seu horário. Ai, minha máscara sumiu. Gente, olha o tamanho da piscina. Gigante mesmo. Olha, aqui é bem lindo. Gente, cheguei aqui na piscina. É que a piscina rasa, né? Porque eu vim tirar fotos. E ali, ó, tem as piscinas mais fundas. E ali tem os tobogãs águas, que é pras kids. Que depois eu vou lá, tá bom? A gente já tomou nosso banho. Oh, banho, a gente já se trocou, porque agora a gente vai comer. Olha nosso quarto, é uma bagunça. Minha mãe tá ali, meu pai já foi, e eu tô aqui, ó. E eu tô aqui, aqui tá o banheiro, ó. É bem simples, mas ali é diferente. E aqui tá o espelho. Que susto! E é isso, gente. Agora tem... E o legal, gente, que você abre a porta com essa chavinha, então... Tipo, você coloca a chavinha aqui, ó. Tudo, e ele abre. Tá vendo? É isso. Então, agora a gente tá indo pro elevador pra comer, galera. E eu vou mostrar pra vocês as comidas que tem lá. A gente tem muita comida. Muita comida, muita comida, muita comida mesmo. A gente não engordou na quarentena, a gente tá engordando aqui nessa viagem, tá bom? É isso. Só isso que eu digo pra vocês. A gente tá indo pra lá agora, pro circo, tá vendo? Ali. E é isso.
Para, que luz linda. Eu tô meio vermelhinha, galera. Acho que deu pra perceber. Daqui a pouco já tá abrindo o circo. É, o circo tá ali. Tem um boliche ali. O circo tem ali. O boliche tá por aí. Porque aqui é grande, gente. Gigante. É isso, né, mãe? Olha, galera. Aqui também tem circo. Air Surfers, ó. De ti. Tem Spark. Olha eu no Spark. Spark. A minha mãe ali na frente. Tem essas plantinhas que é bom pra tirar foto. Aquela é meio que artificial, né? Que é o que dizem. Ó, várias plantinhas. Que é a piscina, gente? A piscina é gigante. Right there on top of the moon. We could sit and do nothing. I wish. Gente, olha esse lugar. É um lugar aquecido, gente. Mas tem vários brinquedos, ó. Esse aqui é aquecido, essa água. E olha isso, cara. Tem muitos brinquedos. Eu tô me sentindo uma criança. Olha isso. Olha aqui, tem a boia. Tem a boia, galera. Rio quente que chamam, né? Olha, olha o espaço. Que lindo. Perguntou se a gente tá passando álcool, né, pra a gente aqui. Então, gente, a gente tá passando álcool. Eles sempre trazem álcool aqui pra gente, né? Pra gente tá passando antes de entrar no quarto e depois que entrar no quarto, claro. E aí, então, tá super protegido aqui. A comida é super higienizada, gente. Antes de entrar na alimentação, a gente sempre passa álcool. E é isso, gente. Álcool em gel. Utilizem, tá bom? O hotel tá disponibilizando álcool gel. E tá super seguro aqui. E é isso. E também estamos com máscaras, ó. Tamo máscara. Todo lugar, e é isso. A gente acabou de tomar banho, a gente já fez um monte de coisa, já gravou vídeo, por isso que não deu pra gravar nada. Já tiramos fotos, tô com outro look, e é isso. Agora a gente vai, daqui a pouco, jantar. Hoje nós estamos de sala de jogos. É, e se a gente foi no boliche? No boliche, no circo. We were bold to just fly away. I don't wanna care. Bom dia, galera. Acordei agora. Para de falar no meio do vídeo. Bom, gente, já tô prontinha pra ir tomar café. Já escovo os dentes, como vocês viram aí. Eu tô morrendo de sono ainda, gente. E tô vermelhinha. Ai, eu tô amando. Ó. Não sei se vai dar pra vocês verem que eu tô vermelhinha, mas, tipo, pra mim dá pra ver muito. É isso, gente. Agora a gente vai tomar café. E eu vou mostrar pra vocês o café, gente, recheado de comida. Eu tô apaixonada, fico em dúvida em qual escolher, entendeu? Eu sou aquela pessoa que, tipo assim, ah, será que eu pego fruta hoje? Será que eu pego pão hoje? Ovo? Não sei. Eu preciso. Putz, vocês também são assim, gente? Contem pra mim. E eu tô indo com esse lookzinho, ó, da Overcome, porque eu amo, né? E aí tá com short por baixo. E meu cabelinho tá todo bagunçadinho. Nada a ver, mãe. Ele tá bagunçadinho, mas ele tá muito bonitinho, sabe? Ele tá aquele bagunçado, tipo assim, Selena Gomez. Que é você tá zoando, gente. Mas é isso. Estamos indo agora, gente, pro café. Eu e minha mãe. E é isso. Vai, eu mostro mais. Galera, eu já coloquei meu biquíni, a gente já passou protetor. É, agora a gente vai pra piscina. Vou tirar fotos pra depois ir pra piscina. É isso. E a gente vai embora hoje, hoje é o último dia nesse lugar incrível. Que eu amei demais, tá o ar, gente, incrível. Entrem no Instagram deles aqui que eu vou deixar na tela. Procurem mais saber sobre o hotel, que aqui é maravilhoso, tô amando. Galera, tamo indo já. Pra piscina. Isso aí. Vamos pegar o elevador agora. Olha que dia lindo. Eu vou me queimar mais do que eu tô queimada. E eu não passei aqui, né, no rosto. Tem aqui. Mas eu já passei protetor solar aqui. Minhas pernas. E agora a gente vai descer pra piscina. Pra tirar algumas fotos. É isso.
Gente, eu tô aqui, a minha vontade de ficar aqui é pra sempre, sério. Eu tô aqui debaixo d'água tirando fotos e a minha vontade de ficar pra sempre aqui. Bom, galera, estamos indo embora agora. Felizmente, vamos comer e ir embora. Mostro o caminho pra vocês, gente. As malas já estão tudo aqui. Felizmente, tchau. Atibaia. Até a próxima. E é isso.